seu nome, qual é? Ele viveu a vida no volume máximo. Sou demais. Globo apresenta. Me solta. Eu não vou bater nesse meio quilo, não. Eu vim entregar música decente pra essa festinha, minha pedreira. Esse gordo tem que cantar muito pra ser tão folgado. Minissérie especial em 2 episódios. Acabou a farra dessa cantonada de Araque, valeu, eu vou ficar rico. Um artista polêmico e genial. Eu vi que valia a pena aproveitar. Tim Maia, Vale o que Vier. Dias 1 e 2 de janeiro, na Globo.